Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still. Finalizada aqui a sequência das três carreiras com o ponto alto. As últimas duas carreiras, nós trabalhamos um ponto alto para cada ponto de base. Então, vou colocar o meu tapete aqui na mesa e agora eu vou fazer a marcação para a próxima carreira. Nós vamos voltar a trabalhar essa sequência aqui com os Vs. E aí, na parte oval, para o tapete pequeno, você vai fazer o seguinte, você vai dobrar o seu tapete para encontrar aqui o meio dele. Vai contar 14 pontos aqui em uma direção, 14 pontos na outra direção. Aí, você vai ter centralizado aqui 28 pontos. Esses 28 pontos é que vão ser aqui o aumento da sua próxima carreira. Você vai fazer isso em uma lateral e na outra também. Para o tapete grande, que no caso é o tapete que eu estou fazendo, você tem aqui o último ponto de base. Eu vou subir aqui 2 pontos, vou passar um ponto, outro. No próximo é que eu vou começar aqui a minha parte oval. Então, depois de você finalizar, é o terceiro ponto aqui onde você finalizou. Então, para chegar nesse terceiro ponto, eu vou fazer aqui pontos baixíssimos. No tapete pequeno, você vai trabalhando também aqui na direção dos 28 pontos que você vai marcar, vai ficar mais ou menos essa direção. E vai caminhando aqui com pontos baixíssimos até você chegar no ponto para iniciar a parte oval. Com o fio, então, aqui no ponto onde você tem o marcador, eu vou fazer 4 correntes e mais um ponto alto. E você tem aqui o primeiro V dessa carreira. Nós vamos trabalhar na parte oval, então, você volta a saltar apenas um ponto aqui na base. Salta um ponto, no próximo, faz o ponto alto, 2 correntes e mais um ponto alto. Salta um ponto, no próximo, faz um ponto alto, 2 correntes e o ponto alto. Para o tapete pequeno, você vai trabalhar 14 vezes aqui na parte oval. No tapete grande, vão ser 23 vezes, sempre fazendo essa mesma sequência, saltando apenas um ponto de base e volto trabalhando com você. Finalizado aqui os pontos da parte oval, então, para o tapete grande, você fez 23 vezes. Para o tapete pequeno, são 14 vezes. Aqui eu vou colocar um marcador para a gente depois não precisar ficar contando os outros vezes. Agora, nós vamos passar para a parte reta. Na parte reta, você volta a saltar 2 pontos de base e no próximo faz um V. Então, já na parte reta, diferente da parte oval, você começa a saltar 2 pontos entre cada V. Fez o V, salta 2 pontos, vai no próximo e faz outro V, com um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Salta dois pontos de base, vai no próximo e faz outro V. Na parte reta, para qualquer um dos tapetes, tanto para o grande quanto para o pequeno, você vai fazer 21 pontos, 21 vezes na parte reta. Fez os 21 vezes, você vai contar os 21 vezes, chega na parte oval, no tapete pequeno, volta a fazer 14 vezes, no tapete grande, 23 vezes. E na outra parte reta, mais 21 vezes para qualquer um dos dois tapetes, ok? Então, vou completar a carreira e volto trabalhando com você. Já finalizando a carreira, aqui, depois que eu fiz o último V, ficou apenas um ponto na base, mas não tem importância não. O importante é que você siga a sequência da quantidade certa de Vs. Você vai aqui no primeiro V, passa a sua agulha aqui por dentro e fecha com um ponto baixíssimo. E você ficou no tapete pequeno com 14, 21, 14 e 21. E no tapete grande ficaram 24 vezes, depois 21, 24 e 21 na outra lateral, certinho? Agora, nós vamos fazer mais duas carreiras com os Vs. Então, você vai subir aqui as 4 correntes e nesse mesmo V faz o ponto alto. Então, você tem o primeiro V aqui dessa carreira. Passa para o próximo V, sempre dentro da alça, faz o ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Vai no próximo V, faz um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Completa aqui essa carreira, fecha com um ponto baixíssimo aqui no espaço, dentro do primeiro V, e vai subir novamente as 4 correntes e faz um ponto alto formando o primeiro V. E depois, nos outros, a sequência é sempre a mesma. Um ponto alto, duas correntes e um ponto alto, ok? Eu vou completar essa carreira, faço a próxima e volto trabalhando com você. Finalizado aqui a terceira carreira com os Vs, agora nós vamos cortar o fio. Esses marcadores já podem ser retirados aqui do tapete. Retiro aqui a sobra da laçada, vou passar essa sobra aqui por trás, por dentro do V, e agora você vai arrematar aqui a sobra. Com o fio já arrematado, agora nós vamos voltar a trabalhar com o barbante natural. E a partir daqui, em qualquer um dos tapetes, a sequência é a mesma. Então, eu vou fazer duas laçadas na agulha. Venho aqui em um dos Vs, em qualquer V que você tenha na base, e vou trabalhar aqui 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Faço uma corrente, passo para o próximo V e volto a fazer aqui o bloquinho de 3 pontos altos. Uma corrente, passo para o próximo V e faço outro bloquinho de 3 pontos altos. Então, essa aqui é a sequência dessa carreira. Eu vou completar a carreira, fecho com um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto alto que iniciamos, corto o fio e arremato. Então, volto com você com essa carreira aqui já finalizada. Finalizei aqui a primeira carreira de bloquinhos com barbante natural. Agora, nós vamos fazer uma segunda carreira de bloquinhos com barbante colorido. Então, faço novamente as duas laçadas na agulha, venho aqui em uma das correntes que você tem na base, entre os bloquinhos, e trabalho outro bloco de 3 pontos altos. Faço uma corrente, passo para a próxima corrente de base e faço outro bloco de 3 pontos altos. Uma corrente, passo para a próxima alça que tem na base e você faz outro bloco de 3 pontos altos. E vai fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira, ficando dessa forma. Depois, você vai finalizar com um ponto baixíssimo. Nesse primeiro ponto alto que iniciamos, corta o fio e arremata. Então, volto com você com essa carreira já finalizada para fazermos a próxima. Finalizei aqui a segunda carreira com os bloquinhos. Nessa última carreira, nós trabalhamos com o barbante colorido e agora eu vou fazer mais uma carreira trabalhando com o barbante natural. Volto a fazer 2 laçadas na agulha para iniciar, venho aqui em uma das alças de base e trabalho o bloco com os 3 pontos altos. Uma corrente, passo para a próxima alça, faço outro bloco com 3 pontos altos. Uma corrente, passo para a próxima alça e faço outro bloco com 3 pontos altos. E vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira. Depois, finalizo com um ponto baixíssimo no primeiro ponto alto que iniciamos, corto o fio e arremato. Então, volto com você com essa carreira já finalizada para darmos aqui sequência ao nosso tapete. Finalizada aqui a terceira carreira com os bloquinhos. Agora, nós voltamos a trabalhar com fio colorido. E vamos começar agora a fazer o leque do bico do tapete. Então, eu vou prender o fio aqui na minha agulha. Venho em uma das alças de base, pode ser qualquer alça, e faço um ponto baixo. Vou passar, fazer uma corrente, passo aqui para a próxima alça e trabalho 3 pontos altos, duas correntes e mais 3 pontos altos. Formando aqui um leque. Faço uma corrente, passo para a próxima alça e prendo com um ponto baixo, mais uma corrente, passo para a próxima alça e volto a fazer 3 pontos altos, 2 correntes e mais 3 pontos altos. Faço uma corrente de separação, passo para a próxima alça e prendo com um ponto baixo. Eu vou fazer essa mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando aqui o último leque, eu faço a corrente e fecho com um ponto baixíssimo nesse primeiro ponto baixo que iniciamos. E nossa carreira ficou dessa forma. ok? Para fazer agora a próxima carreira, eu vou passar aqui para essa corrente com um ponto baixíssimo. E passo para o ponto alto também com um ponto baixíssimo. Nós vamos trabalhar aqui em cima dos pontos aqui do leque. Vamos começar fazendo 3 correntes para dar altura de um ponto alto. Passo para o próximo ponto, faço um ponto alto, uma corrente de separação. No próximo ponto, um ponto alto, uma corrente aqui na alcinha do meio, um ponto alto, uma corrente, no próximo ponto, um ponto alto, uma corrente, no próximo ponto, um ponto alto, uma corrente e no próximo ponto, um ponto alto. Então, você tem aqui um total de 7 pontos separados por uma corrente, vai ficar assim. Agora, sem fazer nenhuma corrente, eu passo já para o próximo leque e vou trabalhar sempre em cada ponto de base um ponto alto separados por uma corrente. Aqui no meio, você faz também um ponto alto, a corrente de separação e na outra lateral, continua fazendo sempre um ponto alto, separados por uma corrente. Eu fiz aqui o último ponto alto, ficou dessa forma. 7 pontos altos e 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntes. Agora, volta a passar aqui já para o próximo ponto alto, sem fazer nenhuma corrente. Você passa aqui para o outro leque e vai fazendo os pontos altos aqui, um em cada ponto de base. E entre esses pontos altos aqui, você vai ter a corrente de separação. Então, no final, ficam 7 pontos altos e 6 correntes. Ficando dessa forma, ok? Eu vou fazer a mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando aqui o último leque, fiz aqui o último ponto alto, eu venho aqui agora nesse espaço que tem o depois das 3 correntes iniciais e aqui eu faço um ponto baixíssimo. Então, finalizada a carreira, eu vou cortar o fio, retiro a sobra da laçada, passo essa sobra aqui para trás e agora essa sobra aqui já pode ser arrematada. Com o fio já arrematado, agora eu volto a trabalhar na última carreira com barbante natural. Eu começo prendendo o fio na agulha, venho aqui em um dos leques, eu vou trabalhar sempre nas alcinhas aqui entre os pontos altos, então aqui na primeira alça eu prendo com um ponto baixo. Vou na segunda alça, prendo com outro ponto baixo. Faço 2 correntes, volto aqui no ponto baixo, pego a alça aqui de cima e a alcinha lateral e conduzo meu fio aqui por dentro, formando aqui um pequeno picô. Passo para a próxima alça, faço um ponto baixo. Agora, faço 4 correntes, volto aqui no ponto baixo, sempre pego aqui as 2 alças, conduzo o fio e fecho com um ponto baixíssimo, formando aqui um picô um pouco mais alongado. Passo para a próxima alça, prendo com um ponto baixo. Faço 2 correntes, volto aqui no ponto baixo, pego as 2 alças, conduzo o fio aqui por dentro e fecho com um ponto baixíssimo, formando o picô. Na próxima alça, faço um ponto baixo e na próxima mais um ponto baixo, ficando assim. Agora, faço 3 laçadas na agulha, volto aqui na carreira anterior, você tem aqui os leques e desce aqui, volta aqui no bloquinho que você tem na direção, o bloquinho com fio natural também, na direção aqui da minha agulha. Venho aqui no primeiro ponto do bloquinho, são 3 pontos altos. Eu vou aqui no primeiro ponto dele e faço um ponto alto triplo em relevo. Vou fechando as laçadas e a última laçada eu deixo na agulha. Faço mais 3 laçadas, vou no outro bloquinho, no último ponto do bloquinho, eu conduzo aqui o meu fio aqui por trás e faço ponto alto triplo em relevo. A última laçada eu deixo na agulha. Fazer aqui novamente. São 3 laçadas e no último ponto do bloquinho faço ponto alto triplo em relevo. Ficam 3 laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Vou pro leque, na primeira alça faço um ponto baixo, na segunda alça um ponto baixo, 2 correntes e formo aqui o picô. Na próxima alça, um ponto baixo, 4 correntes e formo o picô. Na próxima alça, um ponto baixo, 2 correntes e formo o picô. Na próxima alça, um ponto baixo. E na próxima, um ponto baixo. Agora, vamos fazer novamente aqui os pontos altos triplos. Você faz as 3 laçadas, vai no bloquinho que tem aqui na direção da sua agulha. Volta, então, 2 carreiras aqui para trás, vai lá no bloquinho. E aqui, sempre você vai pegar nesse primeiro bloquinho, é o primeiro ponto. Passa a agulha aqui por trás e faz o ponto alto triplo e deixa a última laçada na agulha. Faz mais 3 laçadas, vai no próximo bloquinho. Nesse segundo bloquinho é no último ponto de base. E agora faz o ponto alto triplo em relevo. A última laçada fica na agulha, você ficou com 3 laçadas, faz mais um e fecha todos juntos. Já passa novamente para o próximo leque e na primeira alça faz o ponto baixo. Então, essa aqui é a sequência dessa última carreira do nosso tapete. Depois, você vai voltar, fazer toda a sequência por todo o tapete, vem no primeiro ponto baixo. E prende com um ponto baixíssimo, corta o fio e arremata. Então, vou voltar com você, já com essa carreira aqui finalizada, te mostrando como ficará. Depois de finalizar a carreira, o bico ficou dessa forma. Então, nós temos aqui os nossos tapetes finalizados. Aqui você tem o tapete maior, que é o tapete que nós trabalhamos aqui, com 98 centímetros de comprimento e todos eles ficaram com 51 centímetros. Você pode deixar o seu tapete liso, dessa forma aqui, sem a flor, que também vai ficar bem bonito. No início do trabalho, tem uma foto também com os tapetes sem a aplicação da flor. E aqui eu tenho um tapete com a aplicação da flor. Essa flor aqui é a flor Salvina em crochê, é uma flor rasteirinha e com a folhagem aqui, os botões na lateral. O link dessa flor eu estou deixando logo abaixo aqui do nosso vídeo, para você que quiser o seu tapete com a flor salvina. O botão liso, na videoaula, eu faço aqui com a cor da pétala da flor. Nesse caso aqui, para esse jogo, eu fiz a minha flor amarela e o botão liso fiz aqui com a mesma cor que trabalhei a base do tapete, ficando assim. E esse tapete menor, ele continua com 51 centímetros de largura por 77 centímetros aqui no comprimento. Certinho, menina? Então, estamos finalizando a nossa videoaula. Espero que vocês tenham gostado. Antes de finalizarmos, mais uma vez, eu quero convidar você para se inscrever em nosso canal. Clique no sininho das notificações para que você fique sempre por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui. E também nos ajude a divulgar o nosso trabalho, curtindo as nossas videoaulas e compartilhando em suas redes sociais. Então, nos vemos nas nossas próximas videoaulas. Beijinhos e até mais!